jovens estudantes mobilizados para transformar a realidade. Nesta semana, no Cidadania, nós vamos conhecer um projeto da Parceiros Voluntários em que as escolas se inscrevem como tribos. É ação social Tribos nas Trilhas da Cidadania. Os tribeiros, eles têm muito orgulho de participar dessa ação, porque eles se sentem empoderados. Eu acho que eu estou fazendo uma coisa de bom para a sociedade e vou levar isso para a vida toda. Terça, 11h15 da noite.